Terça-feira, mínima de 20 graus e máxima de 38. São as temperaturas que os três lagoenses enfrentam. Pois é, gente, já começamos o dia na casa dos 20 graus, ou seja, calor intenso na nossa cidade. E olha, nós continuamos com alerta de baixa umidade relativa do ar e ondas de calor para a região leste de Mato Grosso do Sul. Enquanto não chover, né, gente, enquanto não cair aquela chuva abençoada, nós iremos ficar lutando aí contra essa umidade que está baixíssima e a nossa saúde tá um caos também, né? Vamos abrir aqui a janela do TVC agora para mostrar como que estão as imagens lá fora, imagens de Alfredo Neto. Tempo continua cinzento aqui em Três Lagoas, né? Olha só, a gente não sabe se é poeira, não sabe se tá nublado, não sabe o que que tá acontecendo. Porém, é fumaça. Fumaça que ainda tem fogo aqui na nossa região. Então, a gente fica aí com alerta, né? Pedindo ajuda, pedindo atenção de vocês para não atear fogo em lixo, né? Em terreno baldio. E se conseguir ali ver o começo de um fogo ali, né? Já tentar apagar o mais rápido possível, porque querendo ou não, nós estamos no mês de setembro, mas ainda o vento tá forte por aqui e leva essas chamas para outros lugares. Então fica aí o alerta para vocês. Vamos conferir como que fica as temperaturas para amanhã, quarta-feira. Olha só, Três Lagoas já inicia também o dia, né? É na casa dos 20 graus, máxima de 39 amanhã. Brasilândia, mínima de 20, máxima de 38. Água Clara, mínima por lá é de 19, máxima de 39 graus. Em Aparecida do Taboado, mínima de 20, máxima de 38. Paranaíba, dentre essas cidades que nós estamos falando, é a que começa com um tempo mais fresquinho, né? Mínima de 19 graus e máxima de 38. E Inocência, mínima de 21 e máxima de 38 graus.